Bom, gente, hoje eu vou ensinar vocês como fazer um ventilador com DVD. Pessoal, para vocês poderem fazer isso, vocês vão precisar de uma garrafa e uma tampa, estilete ou tesoura, um motor e uma tampa de coca-cola. Esse motorzinho você pode encontrar em carrinhos de controle remoto ou em algumas lojas aí. Também de DVD e de uma folha. Importante que ela seja bem grossa. Bom, gente, agora vocês vão ter que marcar esse DVD no papel. Pegue sua caneta e envolva o DVD no papel. O que mais parece? Bonecas. Muito bem. Pode acelerar meus candidatos, por favor. Daqui a pouco o Rodriguinho. Gente, importante, vocês também têm que marcar aqui no meio do CD. Depois de você marcar o seu DVD no papel, você deverá pegar a tesoura ou o estilete e cortar ele. Importante, também corte essa bola preta aqui no meio. Depois de vocês recortarem o CD, vocês deverão dobrar o seu CD ao meio. Importante que deve ser dobrado simetricamente. Assim. Depois de você dobrar a primeira vez, você deverá dobrar a segunda vez. Também depois da segunda, dobre de novo. Agora fiquei mais ainda depois da cirurgia plástica. E eu tenho limite nisso, entendeu? Eu tenho que ter um limite na vida, sabe, geral? Depois que ficar assim, você deverá abrir o CD. Aí vai ficar todo marcado. Nessas marcas, você deverá pegar uma caneta e marcar assim. Depois que você marcar o CD, você deverá pegar o DVD e colar essa folha que está marcada em cima dele. Importante, quando vocês passarem a cola, vocês deverão pegar um papel e espalhar bem a cola do CD. Depois de colar o DVD, você deverá pegar o pincel e lavar muito bem a ponta dele, senão a ponta irá secar e o pincel irá estragar. Depois que você colar o DVD e lavar o pincel, você deverá pegar a tesoura e cortar nessas linhas que estão marcadas. Depois que você cortar todos os círculos, os triângulozinhos, você deverá pegar eles e soltando aquele papel que eu mandei colar. Porque aquele papel só serviu para poder marcar, para cortar. Depois que você tirar, você deverá pegar os CDzinhos aqui e lavar ele para tirar a cola que ficou nele. Depois de você lavar, você deverá pegar deixar essas pecinhas de lado e pegar o motor. No motor você vai pegar a cola quente ou super bond, mas não pode ser soltar. Cola quente, super bond, essas coisas assim dá. Você deverá pegar o motorzinho e colar no centro do... aqui ó, tá vendo aqui no centro, você deverá colar o motorzinho aqui no centro. Se você colar o motorzinho aqui na tampa, você deverá pegar as pás e colar aqui, ó. Importante que você cole muito inclinada assim, porque senão ela vai girar e não vai reproduzir filme se ela estiver reta. Então ela deverá ficar assim, inclinada. E deverá também, ó, que eu acabei de falar, colar aqui na tampa. Depois que você colar na tampa,
Isso daqui também, você levar o fio desse conector aqui, ó, onde tem um espaçozinho que vai ter um negócio de ferro ali, e colar aqui. E nos dois lados aqui também, ó, positivo aqui e o negativo aqui, valeu? Depois você deverá pegar aquela garrafa que eu falei no início do vídeo. Se você tiver um corante verde, qualquer cor, assim, alguma coisa que pode água, também é só para enfeitar, não precisa colorir, é para enfeitar. Você deverá enchê-la de água, ó, e pingar uns 5 pingos de corante dentro dessa garrafa aqui. Depois que você fazer o negócio da garrafa, você deverá pegar o ventilador e colar ele aqui, ó, no bico da garrafa, assim, ó. Depois que você acabar, é só ligar ele no computador ou tomada, sim, sai no ventinho, forte, então é isso, gente. Fique esperando pelo próximo vídeo, ó. Atenção. Olha o que aconteceu com a minha mão quando eu mexi com corante. Ó, atenção, não encovou.